Fala galera, isso aqui é uma máquina de recrave para perfumes, tá? E o sistema dela é um sistema de mola, não é um sistema pinça, tá? É um sistema de mola que dá um acabamento melhor, né? Um acabamento bem, da minha sujinha aqui, bem mais refinado, tá? E pessoal quiser comprar aqui no Rio de Janeiro, ela já tem aí venda para aqui pro Rio de Janeiro, tá? O sistema de mola trabalha dessa maneira aqui, onde você coloca o seu vidro de perfume recrave ali, pega a válvula de recrave, encaixa a válvula de recrave aqui e tu tá aí recravando aí o seu perfume, entendeu? No momento eu não tenho nenhum perfume aqui para poder cravar, não tem vidro, só tô com a válvula mesmo, senão eu mostraria aí o funcionamento para vocês, tá? Você vê que tem um acabamento muito bom, ela é toda em aço inox, tá? Toda em aço inox. E ela trabalha aí para cravamento de válvulas de 15 milímetros. Não serve para válvula Easy Lock, tá? Não serve para válvula Easy Lock, tá? Ela trabalha parecido com o sistema de cravamento de pinça. Pinça, só que a pinça ela trabalha mordendo. Isso aqui é um sistema novo, é um sistema de mola, tá? Onde a mola vai abraçar a sua válvula de recrave e vai cravar aí no frasco de perfume. Pessoal que quiser encomendar esse equipamento aí, tá? Custa R$ 1.000 e é só fazer a encomenda, tá? Só fazer a encomenda aí com a gente para que a gente possa estar aí fazendo, entregando aí para vocês aí que quiserem trabalhar com perfume e trabalhar aí com sistema de recrave para ficar um negócio mais profissional, tá bom? Qualquer coisa é só mandar recado aí que eu passo aí o WhatsApp para quem tiver interessado. Fabricação toda no Rio de Janeiro, tá? E você entrega em mãos. Quem é do Rio de Janeiro recebe aí em mãos aí o equipamento, tá bom, galera? Um abraço aí e qualquer dúvida é só me perguntar aí no link do vídeo. Um abraço a todos. Fui.